Meu nome é Wilson Costa, eu trabalho como aquejeiro aqui e eu tenho então já 22 anos de estou nessa área, que nem eu no caso, eu já desde quando nasci já foi de sítio, minha mãe, minha avó fazia queijo e eu comecei como retireiro. Trabalhei mais de 22 anos tirando leite e do leite continuo, então quer dizer, acho que a minha, sei lá, a minha vida é com leite. Comecei retireiro, hoje a gente fabrica queijo.